Tem um projeto maravilhoso comunitário, que são Mães Gaivotas, que voam longe. Elas ajudam famílias em situação de vulnerabilidade. E é importante que você acompanhe essa matéria. A Célia participa do projeto Mães Gaivotas que Voam Longe há 3 anos. E durante a nossa mudança de vida na pandemia, a ajuda dele foi essencial para a família dela. Ela recebe ajuda de alimentação e cursos profissionalizantes. Quando estava tendo atendimento, antes da pandemia, né? Minha filha vinha de manhã mais pequena, ficava até as 11 horas, e à tarde vinha outra, né? Porque tinha os projetos e aí eles davam, ensinavam as crianças. Então o tempo que ela estava aqui, estava me ajudando em casa, né? E aqui no projeto, cerca de 200 famílias são atendidas. Hoje é um dos dias do curso em Salgadeiro. E é super importante, porque aqui elas aprendem, colocam em prática e podem ser inseridas no mercado de trabalho. Com a queda que houve aqui na nossa cidade, nós estamos tentando retornar aos poucos com esses cursos em parceria com o Senac. E agora pela manhã são 15 mulheres que estão fazendo cursos de salgadeiros. As meninas vão sair daqui prontas para o mercado de trabalho para atuar em qualquer área na área de salgadeiro. Então a gente começou com aulas mais teóricas, trazendo desde a parte de BPF, que são as boas práticas de fabricação, como ter um alimento seguro, para não contaminar esse alimento, como que a gente faz. A gente aprendeu que desde a colheita até a indústria, até chegar no consumidor final. O Mães Gaivotas que Voam Longe é um projeto filantrópico comunitário que há 15 anos ajuda famílias em vulnerabilidade social. Elas recebem doações da Mesa Brasil e do Banco de Alimentos da Nova Ceasa e têm projetos de arte, cultura e educação para as crianças da comunidade Árvores Verdes, que fica na Estrada da Cacimba Velha. Onde a gente assiste cerca de 200 famílias em situação de vulnerabilidade, com várias atividades, né? Em tempos normais, a gente oferece muitas atividades, como capoeira, balé, aulas pedagógicas. Como estamos em pandemia, nós estamos só recebendo doações e passando para essas famílias, doações de alimentos, de roupa. Todas que participam foram cadastradas na sede do projeto. E depois disso, as famílias podem fazer parte das doações. Até julho, elas aprendem a fazer vários tipos de salgados para poder vender e ter uma renda extra. E olha só quanta gostosura! Pizza, pastel, bolinho de Maria Isabel. Tô fazendo coisa que eu nunca nem tinha feito na minha vida. Isso aqui é a primeira vez que eu tô fazendo. Pode vender, com certeza. Já aprendi várias coisas. Você viu só que interessante? A gente fica extremamente feliz de mostrar mulheres trabalhadoras, mulheres guerreiras, fazendo um trabalho tão lindo, né, gente? E ao mesmo tempo, tendo mais dignidade ainda, trabalhando. Isso é maravilhoso.